Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunimos-nos na manhã deste domingo, neste lugar onde Nossa Senhora tão insistentemente pediu que rezássemos o terço, todos os dias para alcançar a paz para o mundo. Vamos rezar o terço e hoje, porque é domingo, vamos contemplar os mistérios gloriosos do Rosário. Bem-vindos a Fátima, a todos vós que aqui vos encontrais. Saúdo particularmente os grupos que se fizeram anunciar como participantes neste momento de oração. Da Diocese do Porto, os amigos de Fátima, de Vila Nova de Gaia e um outro grupo de peregrinos, e também o agrupamento de São Mamede de Escuteiros, de São Mamede de Parafita. Da Diocese de Braga, um grupo de peregrinos de Barcelos e os rosaristas de Moimenta, Terras de Bouro. Rosaristas vieram também de Mirandela e Cumieira, em Vila Real. De Lisboa, o Grupo Alfa da Paróquia de Passo de Arcos e a Paróquia de Santa Justa e Santa Rufina. Saúdo ainda também todos os dadores de sangue que hoje aqui se encontram em peregrinação nacional. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição de Jesus. Recordemos o que diz o anjo às mulheres que procuravam Jesus na manhã da ressurreição, no Evangelho de São Lucas. Porque buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Jesus Cristo ressuscitado dentre os mortos é a fonte da nossa esperança. Neste lugar, o túmulo vazio onde as mulheres foram, neste lugar podemos enraizar a nossa esperança. Aconteça o que acontecer, faça a vida o que fizer de nós, surja a morte como quer que surja, a ressurreição de Jesus Cristo lança uma imensa luz sobre tudo isso e oferece-nos a garantia de que somos filhos de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. No Evangelho de São Lucas. Depois, Jesus levou os seus até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e levava-se ao céu. A ascensão de Jesus ao céu significa para nós que as portas do céu estão abertas e que para lá dessas portas há um Pai que nos espera. Já nos precedeu lá o primeiro de nós, o primogênito da nova criação, Jesus Cristo, o ressuscitado, que nos fez seus irmãos. Somos-lo pelo batismo. Alicercemos também na contemplação deste mistério as razões da nossa esperança. Podemos ter esperança. Esperança de um dia chegar ao lugar da felicidade, da luz e da paz, nesse dia além dos dias em que viveremos eternamente. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Eles viram então aparecer umas línguas de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Na descida do Espírito Santo, Deus faz-se presente na sua Igreja. E faz-se presente também no coração de cada um dos seus filhos. Temos dentro de nós a presença daquele que alimenta a esperança, que é a própria fonte da esperança. Somos habitados pelo Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Trazei-nos a esperança e a alegria. Quem busca proteção em vós, Maria, encontra Jesus Cristo e não se engana. No quarto mistério, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao céu. Do Evangelho de São Lucas. Feliz de ti que acreditaste, porque se vai cumprir
tudo o que te foi dito da parte do Senhor. Esta palavra dirigida por Isabel a Maria quando ela entra em sua casa, Maria, sua prima, grávida na sua velhice. Esta palavra em que Isabel felicita Maria, em que Isabel proclama a fé de Maria, abre a esperança, porque a razão, aquilo a que a fé dá acesso, é a esperança de que se vai cumprir tudo o que é dito da parte do Senhor. A nossa fé faz-se de esperança. Acreditar em Jesus Cristo, acreditar que o Jesus dos Evangelhos, aquele que é Deus encarnado e que nos ama ao ponto de se fazer um de nós e se oferecer por nós, esse acreditar nele abre no nosso coração uma esperança infinita. Abramos o coração a essa esperança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisar.
geleite, Mãe de Jesus universal rainha. Guardai a quem Deus chama a sua vinha e servir os irmãos humilde aceita. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Do livro do Apocalipse. Apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Que apareça no céu este grande sinal, a mulher vestida de sol, não é de estranhar. Agora que ela apareça na terra, mais brilhante que o sol, como escrevia Lúcia, aí sim, aí temos que nos maravilhar, porque a Mãe do Céu se fez Mãe na Terra. E fez-se Mãe na Terra garantindo que do céu o seu olhar está sempre pousado sobre cada um dos seus filhos. Também aqui podemos fundamentar a nossa esperança. Do céu somos olhados. Somos olhados pelo olhar de Deus. Somos olhados também por um olhar de mãe. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Aproveitemos este tempo que ainda nos resta até ao início da celebração, que será precedida de um ensaio para prepararmos, para celebrarmos com uma assembleia que reza e canta, unida, porque somos irmãos. Aproveitemos este tempo para abrir nos nossos corações um lugar para que a voz do Espírito que nos habita possa fazer-se ouvir, para abrirmos nas nossas vidas um lugar para que Jesus possa viver em nós, para abrirmos nos nossos corações de novo, nos nossos corações, porque é nos nossos corações que tudo se passa, para abrirmos aí o desejo, a vontade, a intenção, a determinação de acolhermos neste dia em que vos fazeis peregrinos de Fátima, de acolherdes no mais íntimo de vós a presença daquele que no altar celebraremos, Jesus Cristo, realmente presente no seu corpo.
Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.